inscritos para mais um vídeo no canal do Elitizeiro. Galera, antes de mais nada, se não for inscrito, se inscreva. Se gostar do vídeo, já dá um like para dar aquela força, aquela ajudada no canal. Galera, atualizamos a qualidade do canal. Agora nós temos uma GoPro Hero 10 Black. Graças a Deus e graças a Deus ao cartão de crédito e várias parcelas e o trabalho que Deus dá condição de trabalhar para pagar, nós compramos a Hero 10 Black em muitas e muitas vezes. Por quê, galera? Podia comprar? Podia comprar, amor? Não. Podia fazer dívida? Não. Não podia. Mas nós temos um elitizeiro ansioso, nós temos um elitizeiro que quando coloca uma coisa na cabeça, aquilo precisa acontecer, né? Se for da vontade de Deus, aquilo precisa acontecer. Então, fazia muito tempo que eu tava com a Hero 4 Silver. Pra quem não sabe, eu comecei o canal gravando vídeo somente com celular. Na época eu tinha... Que celular que eu tinha na época? Era um Samsung, velho. Eu tinha um Samsung, galera. Depois, assim, eu tinha um Samsung, eu não lembro o modelo. Depois eu e a esposa foi e comprou um Galaxy A20S. Esse Galaxy, a câmera dele abria, né? Ela tinha um campo de visão bem legal e ela filmava 720p. Então, eu fazendo videozinho com a Honda Elite ali na garagem, tive a brilhante ideia de fazer motovlog. Só que, galera, não tinha câmera. Isso aqui pra mim era muito inacessível, eu não conseguia ter uma câmera, né? Então, o que eu fazia? Eu pegava o celular, amarrava na queixeira do capacete com fita crepe, deixava a parte da câmera pra fora, colocava o fone de ouvido aqui e colocava... Eu tô gravando na jaqueta deitado. Isso! Só que era com aquele celular antes do J4 que a gente teve. Uhum. Lembrei agora. A gente teve o J4, comprou os dois juntos, depois a gente comprou o A20S. Uhum. Foi. E aí, galera, o que eu fazia? Quando eu tinha a Honda Elite, a minha vontade de fazer motovlog era tão grande que o que eu fiz? Eu peguei, eu tinha uma jaqueta de jeans resinado e ela tinha uns bolsos aqui assim, ó. Ela tinha... um bolso aqui, outro bolso aqui e um bolso embaixo. Aí o que eu fiz? Eu peguei o bolso daqui, rasguei ele, colocava o celular deitado assim. E aí gravava o motovlog pra vocês, né? E fiz isso por muito tempo, até que eu comecei a perceber que o áudio não era tão bom. Nessa época, eu seguia somente o KLE621 e o Fabinho da Hornet no YouTube. E o Gui90, que tinha uma ZX7, eu acho, uma Z750 branca. Eram esses canais que eu assistia. E os caras já tinham câmera. Naquela época eles tinham GoPro Hero 3, Hero 4 já, né? E eu não podia comprar, galera. Uma Hero 4 dessa aqui, na época que eu assistia, custava mais de R$1.500. É verdade. Nessa época eu ainda vendia nova, né, dessa. Vendia GoPro nova dessa. E aí o que aconteceu? Aí eu comecei a gravar dessa forma, com o celularzinho, assim. E aí um dia eu tive a brilhante ideia de colocar o fone de ouvido na jaqueta, fiz um furinho aqui, joguei o fone de ouvido pra dentro do capacete e gravava o áudio com o microfoninho do fone. E fui fazendo isso por muito tempo. Um belo dia, com o intuito de melhorar a qualidade do canal, eu e minha esposa foi no shopping e eu ia comprar uma câmera dessa Tomate, da marca Tomate. Ia comprar pra fazer os vídeos. Só que no meio do caminho a gente parou num quiosque que tava vendendo celular. A gente precisava de celular também. Sem poder também naquela época, a gente não podia comprar. A gente podia comprar, amor, celular naquela época? Oi? A gente podia comprar celular naquela época? Não. A gente não podia, galera. Então eu falei, não, vamos comprar. Eu vou filmar com o celular, vai melhorar a qualidade do canal. Não podia ter iPhone ainda, não podia comprar iPhone. Compramos esses dois celulares. E aí, galera, um dia eu em casa querendo gravar um motovlog no capacete, por quê? Porque com a câmera, o celular aqui, como eu virava assim, né, pra ver a avenida e tal, eu não tinha essa visão, igual os outros canais tinham, né, pra mostrar pra vocês. Eu não tinha essa visão, a câmera ficava parada aqui e o que o meu corpo fizesse era o que mostrava pra vocês. Quando tinha alguma coisa acontecendo ali ou ali, eu virava o celularzinho um pouco pra cá, ou então virava um pouquinho pra cá pra vocês poderem ver, né? E aí, o tempo passou, o tempo foi passando. Um dia eu coloquei, como eu falei pra vocês, o celular enrolado na fita crepe aqui e tal. E comecei a gravar motovlog. E alguns vídeos com a Honda Elite foi assim. Alguns vídeos com a Fazer foi assim. Só que, galera, dava muita vergonha. Dava muita vergonha. Muita vergonha mesmo. Uma hora depois... Dava
muita vergonha, galera, gravar assim. Não era legal. A qualidade era boa, né? Por incrível que pareça. Eu vou deixar aparecendo no card aqui, ó. Um dos vídeos que eu gravei assim. Com o celular assim. Só que, por exemplo, eu parava no semáforo, por exemplo. Todo mundo fazia assim. Ficava olhando para aquilo. Porque era meio bizarro, né? Você com o celular ali, todo numa gambiarra. E aí, o que, que eu fiz? Eu tive a brilhante ideia de comprar enforca-gato. E aí, eu colocava o celular posicionado na queixeira. Passava o enforca-gato por dentro e prendia. E aí eu gastava uma fortuna com enforca-gato para poder trazer vídeo para o canal, né? A minha esposa, toda a gaveta que minha esposa abria em casa, a gaveta era cheia de enforca-gato, né? Amor, vem cá! A gaveta era cheia de enforca-gato, né? Então minha esposa falava, gambiarra, essas gambiarra, essas gambiarra, não sei o que. Fala um pouquinho aqui pro pessoal da época que eu fazia loucura pra gravar no canal. Era bem feio o negócio. Você falou quando você cortou a jaqueta aqui? Falei. Era horrível e o negócio balançava, a imagem era péssima. E fora que, tipo assim, você não sabia editar. Não tinha estabilização. E não sabia editar ainda os vídeos também, sofria muito. E aí eu acho que a pior fase foi quando ele fez isso, de querer gravar com o celular aqui e... Porque... Galera, ela falava tanto, ela falava, que vergonha, nossa, que vergonha, não Porque faz isso não. Se com câmera o pessoal já fica olhando quando você grava, imagina você com aquele trambolhão aqui assim. E fora que ele estragou uma jaqueta que adorava por conta disso, ele prendia o celular aqui, caía o celular, tipo, escorrega. Teve uma vez que caiu, não foi? Que você tava gravando do, com o enforca-gato já. Porque com fita crepe ele colava, né? E aí ele ficava, tipo assim, eu falava pra ele, nossa... Faz direito, né? Mas na época a gente não tinha condição. Uma, né? GoPro dessa aqui, ó, tava falando pra eles. Na época que eu queria comprar, ela valia tipo R$2.000. Mentira! O valor... Nova, né? Vendia nova. Não tinha usada, você não achava usada dessa pra comprar. Nossa, e aí quando... Começou a ficar melhor quando? Com o iPhone? Putz, aí depois muito tempo, depois passou muito tempo, a gente comprou esse A10... Aí, quando eu comprou o A10, foi quando eu peguei a Phaser. Uhum. Que aí, na época da Phaser, eu comprei o iPhone que eu tenho hoje e te dei, lembra? De presente? Sim. Aí, galera, eu comecei a gravar os vídeos com o iPhone dela. Quando a qualidade do canal melhorou, que foi com a Phaser, você pode ver, o vídeo da placa da Phaser já é com o iPhone, que a qualidade, tipo, subiu muito. Ah, e também você tinha... Eu comprei o iPhone pouco tempo depois, você comprou o S10. Isso. S10? Foi. S10. Foi o primeiro celular que eu comprei no Trocafone, né? Mas, tipo assim, gente, não é... Eu gosto do celular da Samsung, mas da câmera da Samsung e do iPhone é totalmente diferente. Não tem comparação. Eu não sei, os novos... Tem gente que tá falando que os novos Samsungs lá, esse deve estar no S24 já, né? Ele é bom e tudo, mas não se compara. E aí quando ele... Eu tinha um pouco de ciúmes do meu celular, eu não queria emprestar um pouco pra ele, porque o iPhone era caro, né? É caro. E eu não queria emprestar um pouco. Só que detalhe, eu comprei o iPhone pra ela. Que o que emprestava era você. E, tipo assim, ela pegou muito ciúme do celular. Uhum. Ficou muito ciumenta, porque realmente... Era um celular muito bonito, tampa de vidro, preto. Ela tem muito cuidado com as coisas dela. Então, a câmera de quem tem iPhone XR, ela descasca toda em volta. Então, ela tinha muito medo de eu fazer isso, porque eu ia gravar vídeo com o celular. Quando eu parava de gravar, eu deixava o celular no chão. Ele é muito descuidado. Você pode ver, pegar agora o iPhone dele, tá todo descascado. Meu celular não tá aqui agora, senão eu mostrava pra eles. Mas aí começou a melhorar e eu fui vendo que realmente era uma coisa que ele gostava. Mas aí também nisso, nesse perrengue todo que você passava, tinha o altos e baixos dele se frustrar por não conseguir gravar com uma qualidade que ele queria. Que ele falava, ele via as GoPro, viu o pessoal gravando. E toda vez ele falava, às vezes ele parava no trânsito, assim, ele falava, nossa, eu vi o cara com uma câmera assim, eu quero fazer assim. E eu ficava, tipo assim... Tá, mas a gente não tem condição, né? Só que assim, galera, pra mim comprar as coisas, sempre, desde quando a gente casou, pra mim comprar as coisas, eu não consigo comprar nada sem o consentimento dela. Tipo assim, porque a gente faz as contas da casa junto. A gente tem a administração das coisas juntos, né? Tanto que hoje, graças a Deus, a gente tem umas realizações por conta disso. Porque a gente faz as coisas assim, juntos. Uhum. Então, nunca comprei nada, nem o celular, nem sem... Amor, vem aqui pra mim, ó, olha que legal, vou dando ideia nela. Vou dando ideia. E aí eu consegui comprar a minha primeira câmera, que foi uma Eken H9R, da Banggood,
né? Que foi lá da Nossa, China, ele ficou demorou. todo empolgado. Eu tenho essa câmera até hoje, tá aqui. Eu não consigo vender, ninguém quer comprar. Mas também a qualidade dela... Só que, galera, a qualidade comparado com o celular que eu tava gravando, que era o A20S, e com essa câmera, o celular era muito melhor. Então, estabilidade, que era a questão pra ele que pegava, era a qualidade. Mas ele queria muito estabilidade, que é você gravar ali de moto e o negócio ficar paradinho, bonitinho. Ele ficava, tem que parar. Que eu cobrava isso até nas filmagens, mas... Então, quando eu comprei a Ekin e gravei o primeiro vídeo, o canal, ele deu um... Em vez dele evoluir, que ele tava numa qualidade boa com a 20, ele regrediu. Só que com essa câmera eu consegui gravar um dos vídeos mais vistos do canal, que é sobre financiamento. Eu gravei com essa câmera e tem 44 mil visualizações. Então, tipo assim, às vezes não é só a qualidade. É a qualidade junto com o conteúdo, junto com o profissionalismo. Isso vai fazendo a gente evoluir. E minha esposa me acompanhou desde o começo. Como eu gravava os vídeos, como era a produção e como é hoje pra mim. Edição também. Nossa, ele perdia tanto tempo editando. Tanto tempo. E aí, tipo assim... Eu acho que o maior perrengue era também, você não tinha computador, né? Não tinha computador. Porque a gente tinha vendido o computador quando você começou a gravar. A gente até tinha e vendeu, né? É. E aí ele queria um computador, porque o iPhone é chato também, com essas coisas, né? De receber arquivo e passar arquivo. A Apple não tem alguns aplicativos que a Samsung tem. Então eu editava pelo celular com o aplicativo. Quando veio o iPhone, eu queria editar pelo celular dela, só que não tinha o mesmo aplicativo. Então eu tinha que gravar no celular dela, pegar o arquivo, transferir pro meu celular, depois do celular fazer a edição, só que a qualidade já diminuía, porque eu não sabia que você tinha que transferir como documento, enfim. Uhum. Passei uns perrengues loucos, galera, até chegar aqui na GoPro Hero 10. Mas né? Você aprendeu e você edita. Obrigado muito bem. Obrigado pela sua participação, tenha um bom dia, tá bom? Eu quero... Depois a gente fala sobre os direitos Obrigada. Autorais. Com Deus, hein? Uhum. E aí, galera, assim, a gente faz a evolução, a gente investe, e aí não é por luxo, né? Não é porque, nossa, comprou uma câmera dessa, desse valor, por quê? Ah, galera, quanto tempo eu esperei pra poder chegar hoje e comprar essa câmera? Quantos anos? Eu tenho o canal desde 2019. Lá em 2019 eu já via essa câmera aqui, ó, e eu não podia comprar. Eu vi essa câmera nova, o Tavares 160 comprou essa câmera... É, ele tinha um canal, ele comprou essa câmera usada também, porque ele não podia comprar nova. E hoje o cara tem 800 e tantos mil inscritos, né? Porque foi evoluindo, da GoPro Hero 4 foi pra 7. Então, foi assim, ó, foi engatinhando. Foi um passinho de cada vez, um passinho de cada vez, né? Depois, graças a Deus, com um pouquinho de trabalho, com esforço, eu consegui comprar a primeira GoPro Hero 4 do canal. Silver, eu comprei do... Curto Duas Rodas, do meu amigo Sergião. Se você assistir esse vídeo, Sergião, um abraço pra você. Galera, eu comprei a câmera dele nova, zero, impecável, top. Veio a câmera, veio o cabo pra carregar, veio a bateria e veio, não sei, acho que veio uma case. Ele me deu uma case, se eu não me engano, também. Veio uma case. E aí, galera, o canal melhorou, né? Começou a melhorar ainda mais, porque essa câmera ela tem uma qualidade muito boa. Ela tem uma qualidade excelente. E eu consegui gravar muitos vídeos pro canal, muitos, muitos. E aí eu consegui comprar uma GoPro Hero 7 também. Comprei parcelado em muitas e várias vezes. Na época que eu tava com a Twister. Tô resumindo bastante pra vocês, já tem 8 minutos de vídeo. Consegui comprar essa câmera também. Comprei no OLX. E parcelei em várias e várias vezes. Só que me surgiu um problema financeiro muito grande, muito brabo, onde a minha única solução naquele momento, já tinha pego empréstimo, já tinha feito várias coisas, e a minha única opção naquele momento foi vender a minha GoPro Hero 7, né? Com dor no coração. E naquele momento eu falei, não vou gravar mais, desisto do canal, vou vender. Vendi a GoPro Hero 7, fiquei sem nada, né? E aí calhou também de eu vender a Twister. Então a Twister, meu sogro foi embora de Imbuguaçu para Ribeirão. Meu sogro levou a Twister embora. Eu fiquei sem moto e sem câmera. Tem um vídeo no canal que eu falo. Aí comecei a andar de ônibus e tal, aquelas coisas todas. E começou a frustração, né? Porque eu amo o meu canal, eu amo o que eu faço, eu amo produzir vídeo, eu amo editar, eu amo fazer isso aqui. Isso aqui para mim não é só um canal. Isso aqui para mim é um segundo emprego, é uma distração, é
um hobby muito bacana, que eu gosto muito disso aqui, né? Então, o tempo passou e, para resumir, né, tudo, eu acabei comprando outra GoPro Hero 4 Silver, que é essa. Comprei no site da Enjoei, veio com esse suporte que eu tô gravando aqui agora, veio com suporte para água, veio com case, veio com duas baterias, veio com cabo original, né? Só que ela veio com alguns defeitinhos. Depois eu mostro para vocês, se vocês quiserem. Só que, galera, essa câmera, ela tem uma qualidade muito boa. Só que quais são os pontos dela? Eu não consigo gravar com essa câmera sem a case, porque ela não pode molhar, né? Ela não pode molhar essa câmera, ela queima. É, outra coisa, galera, ela só grava motovlog dentro da case, né? Porque ela não tem suporte externo para você grudar ali no capacete. Então, esse é um ponto também. Você só grava com aquela case grandona, né? Para proteger da água e também para segurar a câmera no capacete. Essa câmera aqui já não. Ela tem um suportezinho embaixo que você só tira duas abinhas ali, põe no capacete, põe a fivelinha, pronto. Tá feito, né? E outras coisas, né, galera? Essa aqui não tem estabilização de imagem, ela tem uma estabilização artificial, mas se você ligar ela, consome muito do cartão de memória, enfim. Porém, essa câmera aqui, ela tem algumas limitações também. Então, eu comprei a primeira câmera, vou pagar, vou dar um tempo às dívidas daquela baixada, que a gente tem essa dívida e várias outras dívidas, né? Agora a gente conta com o canal, produzindo para o canal, para que a gente consiga recuperar um pouco desse dinheiro, para a gente conseguir fazer as nossas coisas, ser feliz também. A gente só paga conta, só aquela loucura. Enfim, né, galera? Já tá dando 12 minutos de vídeo. Vou correr aqui para acabar esse vídeo logo, porque eu sei que vocês não gostam desse tipo de conteúdo. E também, enfim, exaça, exaça, exaça. E galera, essa câmera é muito top. Ela tem estabilização de imagem, 100% à prova d'água. Ela grava em 5.3K, né, para resolução de TV. Ela tem. Ah, várias coisas, galera. Várias coisas. Nos próximos vídeos vocês vão ver aí. Porém, minha moto ainda tá na oficina. Enquanto minha moto não voltar, eu não consigo fazer motovlog, né? Vou ter que produzir outros tipos de conteúdo por enquanto. Mas é isso. Trouxe para vocês GoPro Hero 10 Black no canal. A qualidade vai aumentar e vai aumentar e muito. Eu espero que vocês compartilhem. Espero que vocês continuem assistindo o canal. Espero que vocês continuem dando like, se inscrevendo aí. Que vocês continuem participando para dar aquela força de sempre para nós aqui. Beleza, galera? Beleza, galera? Então é isso, galera. Esse vídeo é para falar sobre a GoPro Hero 10. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no like, se inscreva no canal e tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis.